na saúde junto com o nosso prefeito. Nós revolucionamos a saúde do município. Uma saúde que estava interditada, um hospital desde 2008. Colocamos o hospital para funcionar. Então, dia 7, gente, vamos votar certo. Luísa Thier e Lúcia Salles para vereadora. Meu número é 20.555. Boa noite, obrigada a todos. Quero convidar para fazer uso da palavra. Vem para cá. O candidato a vereador Bodinho.